Seu aí tá fora do normal, hein? Safado.
Esse hack seu aí é fora do normal, viu, Predador? Tá muito exagerado seu hack, viu? Tá muito exagerado esse hack, você. Tá em hack sim. Totalmente mudado esse jogo seu aí. Totalmente. Uai, o que que tem? Raio. Tá, eu vou dar uma olhada lá, mas que é hackeado, é, você mudou o jogo todinho. Também vou lançar ela aqui no YouTube aqui. É, vou ver qual que é a opinião dos colegas meus aqui. Que tá hackeado, tá? Você mudou o jogo todinho. Um raio derrubar um jogador? Um raio? Ou se você tinha vergonha de falar que não tem hack aí, rapaz? Ou se eu tinha vergonha? Não sabe jogar limpo? Você não sabe jogar limpo? Não. Todo hackeado é lixo, todo lixo fala que é melhor. O tal do cara que joga sujo, que não sabe perder, faz isso aí, ó. Isso aí não é melhor nada, não.